E é isso aí, meu povo. Já estou aqui, ó, pronto para iniciar mais um novo dia de trabalho, mais uma jornada de trabalho. E é isso aí, gente. Uniforme limpo, ó, touquinha, para não cair cabelo, porque nós trabalhamos aqui em hamburgueria, eu trabalho na chapa. E é isso, gente. Tem que se cuidar, tem que manter a higiene, manter a higiene do padrão, para que venhamos a manter os nossos clientes e a qualidade dos nossos produtos. Então é isso aí, gente. Já estou pronto, já, ó. Estou aqui te mostrando para vocês detalhe e detalhe, detalhe por detalhe, cada detalhe aqui deu do trabalho, gente. Então fica aí, não perde, tá?